Volta e meia me pergunta por que eu treino aqui na academia dos Maromba, se eu não sou um maromba. Mas eu acredito no seguinte: quer ser grande, caminhe com o grande. E falar sobre andar com o melhor é algo que eu adoro. Por isso que eu estou hoje com o melhor. Por que eu tô dizendo... Opa, deu uma estouradinha aqui de leve? De leve. Por que eu tô dizendo que é o melhor? Ou por que eu tô dizendo que a gente deve andar com o melhor, com os melhores? Aprender com eles, no caso. Aqui um dos pontos que eu quero chegar é a performance. Ou melhor, a alta performance. É que nem o café. Eu não vou falar sobre uma alta performance do café, não sei se existe uma alta performance do café, mas pensando em café de qualidade, pensando em café bom, você precisa trocar o café normal, coado, que você compra no mercado, é um café coado diferente, um método diferente, inclusive. E o mais louco disso tudo é o seguinte: a partir do momento que você experimenta algo melhor, que você é apresentado a algo melhor, que você presencia, que você entra num universo de coisas melhores, não tem como voltar atrás. Um hábito não retrocede, não tem como um hábito, um paladar retroceder. Não tem como você voltar a gostar de uma comida que você não gosta mais. Até tem, mas não vai retroceder, você vai sempre passar para um próximo nível, sempre progredir. E é assim com os hábitos, e é assim com tudo que acontece na sua vida para melhor. Foi isso que aconteceu comigo quando eu cheguei naquela academia. Fiz meu primeiro treino e, cara, meu Deus, eu preciso desse ambiente, eu preciso estar próximo a essas pessoas, porque eu só vou evoluir dessa forma. E não adianta, você pode falar o que você quiser, acreditar no que você quiser hoje, eu acredito que isso vai mudar em você. Não adianta você querer crescer com pessoas inferiores a você. Não adianta você querer crescer com pessoas menores que você. Você só cresce, você só evolui, você só progride estando num ambiente melhor, com pessoas melhores. Toda vez que você evolui, que você muda, que você cresce, você quer mais, mais e mais. Por isso que caminhar com as pessoas melhores, caminhar com o melhor, vai te tornar melhor. E eu já falei sobre isso em inúmeros vídeos aqui, de inúmeras formas, inclusive. Mas é sempre bom ressaltar esse grande ponto: sempre seja melhor. O drone foi perdido ali, ó, bateu ali. E aqui existe uma benção. Just take a look at yourself. Do you really think it's gonna help? If you always fighting yourself, trying to forget how you felt, just take a look at yourself. Can't even be your own friend, cause you're way too stuck in your head. How do you think it's gonna end? Nothing that they could do, nothing that they could say, nothing that they could do to take all the pain away. Sometimes it works out and sometimes it don't. Sometimes you win some. Nothing that they could say, nothing that they could do É, só não, trouxe até a máquina hoje. É, aí já não complica. Hoje a convite do IMAX, vim assistir essa maravilha. Ó, e pra assistir essa obra comigo, chamei nada mais, nada menos que os melhores do box da vida. Como é que tá? De boa, cara, e você? E vocês? Tudo bem? 3, 2, 1, valeu. Pode fazer um movimento. Isso é muito rápido. Aí, vamos ver. Quer receber o airdrop por isso? Tudo bem? Ricardo Franzen. Ricardo o quê? Só pegar pipoca, tá? Fechado. Tudo bem. Você pega a coisa e você consegue. Como é uma pré-estreia, não posso gravar a tela, né? Nem se não fosse. Então, agora você vai ver os comentários. Como lutadores. Vai. Filme incrível. A realidade do filme é o melhor que tem. Real. As cenas, todos os socos. Dá pra ver que foi muito bem gravado, foi... Cara, não tem como explicar, vocês precisam assistir pra vocês verem. É realidade pura lá. Não, é realidade pura, só que... Você viu que a gente tava nos bastidores ali fotografando, apareceu até o fotógrafo. Eu já falo que é realidade pura também do entorno, porque eu faço parte do entorno, né? Então... É... Ah, todas as pessoas que você admira, as músicas que você admira, as roupas que você admira, aquelas... Mostra a roupa, aí, olha lá. Não, mas tudo é incrível, é muito incrível. A cena final, pra mim, como mulher, é a melhor de todas. E se o que eles prometeram vier, vai valer muito a pena. Vai. Tá só começando. What is this? Sabe quando você compra alguma coisa e esquece que comprou? Essa é a K&F me mandando as coisas. Eles me mandam, tem um código de rastreio lá, mas eu esqueço completamente de ficar acompanhando e saber aonde tá. Ó, veio bem embrulhado, ó. Plástico bolhão. Bem embrulhado, ok. Tipo, bem embrulhado. Ok, embrulhado. Uau. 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 Black Diffusion 1/4 ND2-32 para 67mm está caindo aqui a minha câmera. Eles perguntaram qual milimetragem eu queria. Eu falei 67mm, que é da minha 35mm. Imã. É da minha 35mm e é onde eu vou mais usar. Não tem como eu usar nessa aqui, por exemplo, na 12, porque ela não tem nem o rosquear. Tem que usar aquele filtro quadrado, saca? Tem uma bolsinha dessa. Nice, olha. Bolsinha bonitinha. E daí um filtro, cadê o filtro? Isso, derruba agora, desgraça. Acabei de voltar de Creed, eu tô maluco, vocês não tem noção. Assistam esse fucking filme. Aqui temos... Aqui eu tô segurando no lugar errado, obviamente, né? Tem que segurar aqui porque esse aqui é o que roda. Vamos ver se eu consigo segurar aqui sem derrubar. Consegue ver? Consegue, né? Ah, óbvio que vocês conseguem ver. Vocês são bons. Puta, ele roda perfeito. Ele roda muito perfeito. É excelente, não é só bom assim, é excelente. Ok, esse fica para outro vídeo, vou fazer um review. Bonito, gostoso. Mas vamos falar de Creed. Vocês viram ali que eu estava com a Mari e com o Lucca. A Mari é fotógrafa, inclusive é uma boxeadora, fotógrafa de boxe. O Lucca, ele é treinador e também é boxeador. E ele está com uma lesão, ele está recuperando a lesão para que ele volte para o ringue, volte a dar porrada, volte a fazer acontecer. Não é dar porrada só, tá bom? Ok? E eles, como profissionais da arte do boxe, já deram a opinião deles, já falaram sobre, né? O filme é absurdamente fantástico. Eu que vivi um pedaço do boxe, e para você que não sabe, eu emagreci 40 quilos treinando boxe e pedalando. Então eu amo, admiro e tenho o boxe como um negocinho absurdo na minha vida, porque me ajudou a mudar de vida. Eu tentei várias coisas e o boxe com certeza me salvou, por isso que eu dou tanta importância para isso, e eu convidei eles por conta disso também, né? Eu falei, putz, é Creed e eles precisam assistir, porque eles estão no hype também, eles querem assistir, eles com certeza vão assistir, mas eu vou chamar eles para pré-estreia, como eu chamei. E eu fiquei muito feliz que foram eles estavam livres também. Muito feliz mesmo. E em resumo, o filme é totalmente inspirador e motivador. Ele não que ele tenha essa linha motivacional de autoajuda, não, de jeito nenhum, mas ele vai te inspirar muito a querer sair da sua zona do conforto, a você querer começar a lutar, começar a fazer acontecer. E tipo, meu Deus do céu, você sai da sessão com vontade de dar... Não é dar porrada, mas é dar porrada, tá ligado? A vontade que dá é exatamente essa. É tipo, você sair dali... Assista. Assim, ó. E o mais tesão é 70% porradaria, pancadaria, destruição, 70%, velho. Tem 30% do diálogo ali da história, porque precisa. E o mais legal, envolveram pessoas do boxe de verdade, pessoas que sabem da arte de verdade, sabem fazer de verdade aquilo dali. Então, cara, absurdo. Assista. Eu sou Ricardo Franzen, muito obrigado e volto sempre. Volte amanhã, que amanhã tem mais vídeo novo no canal.